Cidade Imperatriz, no Maranhão. Coreógrafo, Natália Campelo. Coordenadores, Edvan Nobres. Mó, Rutilei Vieira. Balizador, João Vitor Lima da Silva. A banda surgiu a partir do projeto Novo Mais Educação, onde as aulas de música eram ministradas por professores Robson Souza Silva e com os alunos dessa instituição de ensino no contraturno. A criação da banda de percussão auxiliou no combate da evasão escolar e a maioria da aprendizagem dos participantes, uma vez que necessitam ter um bom relacionamento para manter-se na corporação. Hoje, nossa banda tem uma delegação que é composta por corpo musical, corpo coreográfico, pavilhões nacionais, mó, baliza e cartel. A partir de agora, banda de percussão Marli Sarney, em julgamento! 8.